E salve galera, Bodão na área. E vamos aí de clássico nos clássicos. Eu aí com domingão aí de chuva. Nada melhor para desestressar do que uma jogatina. E vamos de Sunset Riders. Até zerar. É um joguinho curto aí, portado das máquinas pro Super Nintendo. Fiquem aí com essa abertura maravilhosa. Legal, galera. Não tinha visto isso antes, mas assim, essa é a versão modificada. Eu sempre vou trazer assim versões modificadas quando eu estiver jogando esses clássicos, porque querendo ou não, a galera, isso, não liga o controle, muito bom. Bom, breve corte e voltamos. Eu esqueci de ligar o controle. Aí toda vez que eu tenho que mexer em alguma coisa e ligar o controle de novo, aí eu tenho que configurar todo, tem que fechar o emulador, abrir o emulador, configurar o OBS. Mas beleza. Então todas as vezes que a gente for trazer esses clássicos aí, eu vou estar trazendo versões modificadas. Então é o seguinte, a gente já conhece as versões normais, todo mundo conhece, é manjado, entendeu? Então, acho que é legal trazer essas melhorias aí pro game. Depois eu vou colocar na descrição quem fez a melhoria, porque eu não lembro. A pessoa colocou as músicas do arcade dentro do Super Nintendo e extrapolando aí o tamanho da ROM. Então o que é que acontece? A ROM de Super Nintendo acho que tem coisa de uns, não sei dizer, 7 megas? Não, acho que nem isso, 4 megas. E essa ROM tem 70 megas, que é, acho que deve ser quase o tamanho da ROM do arcade, ou talvez metade, sei lá, por conta desses áudios. E aí vai ter o download aí também do site do cara, onde provavelmente vocês vão conseguir encontrar aí o download. Vamos de normal, 4 continues, 4 vidas e vamos nessa. Esse jogo não é fácil, galera. Todo jogo de arcade não é fácil. Só um breve recado antes. O pessoal pediu Ghouls and Ghosts, Ghouls and Goblins, eu nunca sei pronunciar o nome desse jogo. E o Waterhead Beast. Tá na lista, galera. Eu só não tô conseguindo tempo para poder gravar isso. Mas a gente vai gravar, tá? Não se preocupe. O problema é que, assim, Sunset Riders eu até consigo zerar. Mas esses outros dois títulos, Ghouls and Ghosts, eu nunca passei nem da segunda tela. Ele é muito difícil. E Waterhead Beast eu tenho quase nenhuma experiência com ele, justamente porque eu não tinha Mega Drive, eu era da galera da Nintendo, né? Vocês perceberam, eu sou bem Nintendo Boy. Na verdade, Super Nintendo Boy, né? Eu adoro o Super Nintendo. Então vamos lá. Vamos nessa, eu vou tentando trazer curiosidades e tudo. Não tem uma história sobre esses quatro cowboys, mas uma coisa eu gostaria de ressaltar aqui, que é o seguinte: na versão de máquina de arcade, você tem apologia a consumo de drogas, a prostituição e tem matança de povos nativo-americanos, norte-americanos, né? Então, o que eu queria que vocês tivessem em mente, que vocês olhassem esse jogo com os olhos do seguinte: a gente não precisa ser apelativo para fazer um jogo bom. A Nintendo tirou essas referências e o jogo não ficou ruim, tá? Então, vamos lá. Eu vou mostrando mais ou menos onde estão as alterações. E em uma outra oportunidade eu posso até trazer a versão de arcade. Eu ia trazer, mas eu ainda estou com dificuldade de achar um emulador para Linux. Então, tamo de poncho. Vamos de cor, mano.
Bom, o primeiro carinha que a gente vai atrás é Simon Gridwell, que é uma referência. Grid seria tipo ganancioso, então Simon ganancioso. Aqui nessa primeira porta, o Cormano beberia uma Kaiser ali, jogaria a garrafa nas caixas. E aqui em cima você vai ver que tem uma mulher que vai dar um beijinho no Cormano. Aí seria um bordel e teria uma prima, vamos chamar assim, com todo o respeito aí às moças. E também os caras que jogam dinamite, vocês vão ver, são os carinhas vermelhos, eles eram mulheres, né? Cowgirls, vaqueiras aí, né? Que trabalhariam pros vilões e elas jogariam dinamite, mas a Nintendo tirou essas referências para fazer um jogo mais family friendly. E na minha opinião, não faz diferença. O jogo continua sendo tão bom quanto. Por exemplo, esse carinha que acabou de jogar dinamite ali, ele seria uma moça. E querendo ou não, galera, esse game aqui ele é mais difícil do que a versão de arcade. A Nintendo gostava de fazer isso naquele tempo, sabe? Pegar jogos portados e ah, mas do arcade é muito mais difícil. Ah, então põe a dificuldade lá em cima. Vamos, meu boy! Corre, Cormano, corre, Cormano. Se o Cormano ele passar ali da tela, do limite da tela, ele morre, tá, galera? Então, por isso que tem que correr em cima do gado. E primeiro boss, vamos nessa. Tomara que eu não perca nenhuma vida até o índio. Apesar de eu também ter todo o respeito aos povos aborígenes aí, os povos nativos norte-americanos, índio safado. Aquele índio é safado, porque ele é difícil, mano. Bom, quando eu era criança, eu achava que ficar nas pontas era uma estratégia melhor, mas o ângulo que os carinhas atiram é muito mais aberto do que fechado, então ficar na ponta sempre é um problema. Na verdade, meio miolo ali entre as duas sacadas é o melhor lugar para você ficar, porque dá para você desviar dos tiros mais facilmente. Se você ficar muito no limite da tela, o tiro vem a... ó, tá entendendo? Ele vem muito fechado e aí é quase impossível de sair do alcance dele sem dar um slide ou sem perder uma vida. Então é complicado. Morre, seu safado. Ah, eu esqueci de falar das melhorias. Very with my money. É, na primeira frase ele falou hora de pagar, time to pay. E agora ele falou: enterre-me com meu dinheiro. Ganancioso, olha o que a ganância faz com as pessoas, galera. Não sejam gananciosos, dinheiro não é tudo na vida. Outra coisa que eu percebi também, agora a gente vai atrás do Hawkeye Rank Hatfield. Nomes complicados, meu Deus do céu. É, no vídeo do Castlevania, eu não traduzi as falas dos personagens, até porque não é, meu Deus do céu, vai ganhar um Oscar, tá ligado? De melhor roteiro. Mas tem muita galera que não entende inglês, nada, zero, e eu realmente esqueci. E me passou despercebido. Então, perdão aí a galera que não manja muito. Eu vou depois tentar dar um panorama dessas frases no próximo vídeo. Não é uma coisa assim, meu Deus, perdemos muita coisa, mas as frases aqui nesse game são muito legais. E elas são bem, como é que eu posso dizer, safadinhas, por assim dizer. Pelo seguinte, se você manja do inglês aí, tá fazendo umas aulinhas e pá, lá vem o treino. O inglês desse jogo vai te trollar. Porque ele faz referências ao inglês que os caras usavam nos filmes do Velho Oeste. Então ele não é um inglês gramaticalmente correto. Vocês vão perceber isso. Aí pode te dar uma boa confundida, tá ligado? Eu gosto de inventar umas historinhas para os personagens. Eu acho que o Gridwell, ele era um fazendeiro corrupto, por isso que ele tem aqueles gados lá que correm e tal. O Hatfield,
Eu já acho que ele era um ladrão de trem, ladrão de carga. A gente vai ter outro trem, mas esse trem eu acho que é roubado. É uma carga roubada. E a luta contra o Hatfield não vai ser fácil, galera. Eu acho muito engraçado que o cavalo do Cormão é rosa, tá ligado? Onde já se viu um cavalo rosa? É devido à paleta de cores do Super Nintendo, que é um pouco limitada. Então não dava pra fazer um cavalo de outra cor. Ou eles acharam que ia ficar bom. Ele vai falar a seguinte frase: "Draw your gun." Apesar de aparecer outra coisa ali embaixo. Mas é basicamente isso. Ele fala "draw premium", mas o sentido dessa frase é "draw your gun", que seria "saque sua arma", dando início ao tiroteio, porque aqui é assim, nós mete bala. E esses carinhas azuis, eles atiram muito mais rápido, a bala deles é muito mais fast, gargle fast, do que as balas dos ladrões de verde. Então tem que ser ligeiro aqui. Morre, safado. Ele vai se jogar aqui na arena. E finalmente, vamos lá. Tá quase. Beleza. You got me. Ele é tipo, ah, você me acertou. Ah. Yeah! Legal. E agora a gente vai pra tela de bônus. Desculpa também, galera, tá falando muito rápido aqui, mas o jogo é meio frenético. Então, se eu não falar rápido, passa o que eu preciso falar e já era. Esse é o estágio bônus aí do game. É, da primeira vez que ele aparece, todos os bandidos vão aparecer nos lugares certinho, fazendo uma volta aí no sentido horário. E agora eles vão aparecer aleatoriamente, dependendo da RNG do jogo. Aqui você basicamente bota a direção no controle e atira. Se fosse no arcade, acho que seria mais fácil, porque fazer diagonal no controle não é fácil, mano. Ah, e agora a gente vai para a próxima tela, que tem uma das melhores músicas desse game, que é uma música de Velho Oeste, bem Velho Oeste mesmo. Ah, escapou um. Escaparam três, eu acho. É. São 50 carinhos e a gente ganha uma recompensazinha aí. O Super Nintendo tem uma vantagem da versão arcade de Mega Drive, que dependendo de cada, acho que 10 mil pontos, né, 100 mil pontos que você faz, sei lá. Cada vez que cresce um dígito, ele te dá uma vida, seria como o equivalente de colocar uma ficha. Dark Horse. Dark Horse, eu acho que além dele ter participado no Village People com essa fantasia, com essa vestimenta, aqui também seria um bordel. Ele só pega uma pilha de moeda. É, eu acho que o Dark Horse, ele é tipo aqueles milicianos, sabe? Tipo, não tem xerife na cidade. Ele, tipo, mantém a ordem, mas a ordem dentro do controle do Richard Rosé, que é o último vilão aí da série. Vai ser o último boss. Então ele meio que mantém a ordem, mas em compensação as pessoas estão cativas, por assim dizer. Estão sob o domínio dele, de repente pagando impostos, alguma coisa assim. Essa música, esse cenário é do caramba, mano. Muito bom. Six Guns. Six Gun, na verdade. A sexta pistola. Ai. Aqui tem que tomar todo cuidado, porque... Ai, quase que eu tomo um tiro. Bora! Opa! Fazer uns pontos, né? Que vida é importante, né? Pra você fazer esse movimento de sobe e desce, aí entra... Mas foi quase que eu tomei ele um tirambaço na cara. Ah, vamos falar dos upgrades primeiro. É a estrelinha dourada, que seria do xerife, faz o tiro ficar roxo. Eu posso só segurar o controle aqui e ele vai disparar. Não preciso ficar dando mashing no botão, que seria aquele movimento de apertar rapidinho. A prateada me faz, ao invés de ter uma arma, duas armas, então eu atiro o dobro. Vamos nessa. Dark Horse.
Aí o que ele falou foi mais ou menos tipo, ah, você tá com problemas, hein, cara? Tipo, você se meteu em problemas, você tá com um grande problema nas mãos. Aqui, mano, tem que tomar muito cuidado com os. É, de fato, Bruno, tem que tomar muito cuidado. Se eu ficar embaixo, ele não vai atirar, ele vai ficar dando dash. Agora tem que dar mexe no controle para conseguir atirar no safado. Quase que eu tomo outra. Beleza. Foi. Aí ele fala o contrário, tipo, eu que me meti em grandes problemas. E ali é uma taverna, vocês vão ver daqui a pouco uma menina sendo arremessada e vocês vão ver como se trata uma donzela em perigo. Ou na verdade uma mulher, uma mulher, né? Você vê que ele se dirige a ela como madame, que é ma'am. Oh, você está bem, madame? Ah, aqueles homens terríveis, por favor, me ajude. Tudo bem, madame, não se preocupe com isso. Ela fica lá. Ela é uma das cortesãs, vamos colocar assim, para ficar mais bonito. Vamos contra aí The Smith Bros. Essa luta é pafada. Nós vamos explodir você pra. Como que fala? Nós vamos explodir você por aí. Tipo, seus pedacinhos vão sair voando. Opa! Então o verdinho aí ele atira bombas, enquanto o azul joga umas lamparinas. As duas podem me matar, então. Ambos são perigosos, mas uma vez que o verdinho morreu, o azul é insignificante. Pode ver que aqui nós estamos num cabaré, tá? E a moça que saiu era uma das cortesãs também. Aí ele fala assim, ah, isso foi um kabum, né? Um bang. E já era, quarto boss eliminado. E agora nós vamos ter um show aí de cancan com as moças, as cortesãs aí. E percebam, na versão de arcade as moças estão de maiô. E nessa versão elas estão de com saias compridas, graças à Nintendo. Aí elas vão falar tipo, ah, vocês são muito legais e tal, mas vamos te falar um segredo, que tem uma recompensa gorda aí atrás do Richard Rosé, mas ele tá protegido pelos capangas. E o primeiro deles é El Greco. E aqui eu acho que já é um trem de carga. O The Smiths, eles eram só uns baderneiros ali e tal. E também tava vivendo na cidade lá que o Dark Horse controlava. E aqui já não, aqui é um trem de carga. Você vê que. Por que eu acho isso, galera? Porque na fase do Hatfield, você vê que ele domina, na verdade, um entreposto, tipo, um lugar onde os trens param para, tipo, abastecer e pegar carga. Então eu acho que aquela carga era roubada. Essa daqui ainda não, né? Já estamos no trem levando aí suprimentos, madeira. Quase que eu tomei um tiro no pé de graça. Essa madeira aqui seria aquelas madeiras do Correio Americano. Então os caras penduravam uma sacola nelas, né, com as cartas de trem. E pro trem não parar, era só esticar a mão e colocar a bolsa da com a alça no, na madeira. El Greco, outro mexicano. Adiós, amigo. Na versão de arcade ele fala Die Gringo. E seria. Gringo é tipo uma palavra pejorativa pra. Caramba! Pra qualquer estrangeiro aí, né? Sendo ele. Estrangeiro assim, né? Nós que estamos aqui na América Latina, é muito comum ter gente que chama americanos, europeus de gringo. Mas é uma coisa mais utilizada aqui na América do Sul e México. E esse safado, ele não tem arma, não. Ele usa um chicote e escudo. Na versão de arcade, ele joga o sombreiro dele pro Cormano e o Cormano vai lá e
Usa o sombreiro vermelho até o final do jogo. Na versão do Super Nintendo eles não colocaram isso. O Cormano fica com o sombreiro rosa mesmo. Que, aliás, eu acho que é o único personagem que eu conheço nos games que usa uma vestimenta rosa. E assim, pra falar a verdade, ninguém acha que ele é homossexual, porque tem essa. Na verdade, nos anos 90 essa suspeita caía sobre o Billy. Porque o Billy, na verdade, ele na dança lá das moças de Cancan, ele não participa do show, ele não vai lá ver as moças dançando, ele fica de costas para a moça e ele não participa, ele só dá uma risadinha e fica mexendo no chapéu dele, né? Talvez o cara só é um cara mais família, assim, né? Sei lá. Mas ninguém nunca suspeitou da masculinidade do Cormano, né? De certa forma até engraçado. Pensando assim, o contexto dos anos 90, tá? E aí vocês vejam, né? Não tem consumo de álcool, nem garotos de programa, nem nada aí na. E o chefe, os nomes foram alterados. Aí é Chefe Wigwam. E na versão de aqui ele chama Chefe Scalping, que seria tipo uma forma pejorativa de se chamar um nativo norte-americano, né? Fazendo referência ao scalp, que é uma prática onde arrancavam o couro cabeludo da vítima. E assim, não muda nada. O jogo continua sendo muito bom. Apesar de esse boss ser um boss safado, porque ele é muito difícil. E Sam, ele pode ser mais difícil do que o próprio Richard Rosé. Deus queira que eu consiga quejar a luta, porque senão não é difícil dele lutando de boas. Beleza? A parte fácil foi, agora a parte difícil. Beleza? Ai! Beleza? Mais uma vida. Que não me adianta de nada, né? Porque na verdade eu ganhei outra vida, mas eu já tô no máximo, então não adianta de nada. Você vê, ó, o chefe é tão treta que tem uma vida e os dois upgrades antes dele. Então. E ele não. É o único cara que não tem capangas e não usa arma de fogo. Ready for Powhow. Powhow, acho que se não me engano, é um tipo de ritual indígena. Da vez que eu pesquisei, eu já tinha pesquisado isso outras vezes. Ai, caramba, tomei. Tomei, tomei, tomei. Essas faquinhas dele é do caramba, viu? Ai, morre, índio. Perde, perde logo. Perde, perde. Aceita a derrota. Não acredito. Uma vida só. Ele fala, ela fala tipo, ah, não atire no meu irmão porque ele só tá seguindo ordens. Ele, tá bom, madame, nós não vamos atirar nele. Claro, depois que eu crivei ele de bala, né? Mas tá bom. O Wing Wan é o único que não morre, né? Ele só é nocauteado. E a Índia ali fica com a cara de ansa, safado. Ah, e todos os nativos americanos foram trocados naquela tela e trocados por bandidos normais. Então percebam, o jogo continua tendo a mesma qualidade, sem ser muito apelativo. Né? Já é apelativo o suficiente, eu acho. Nossa, eu achei que ele ia jogar a tora de madeira ali. Beleza. Ah, eu pulei pra. Ah, ali eu já tava morto, mano. Ou eu ia morrer na tora ali, com o cavalo tropeçando, ou eu ia morrer no tirambaço na cara. Então. Essa fase é muito mais legal do arcade, você vê. É uma coisa que a Nintendo cortou, que faz diferença. Na versão de arcade, o Cormando ele corre com o cavalo na água, e dá pra ver tipo, a água abrindo, assim, um efeito bem bonito. E aqui eles tiraram por limitações
técnica, né, do console. Então você vê, faz muito mais diferença a falta de um recurso visual aí, que seria o efeito da água se abrindo, né, para o cavalo passar, né, caindo pro lado, do que garotas de programa, sabe? Eu entendo o argumento das pessoas que falam, mas hoje em dia tem muito mimimi, entendo racionalmente, mas não concordo. Acho que dá pra fazer muita coisa sem ser apelativo desse jeito, sem apelar pra esse tipo de coisa. Porque querendo ou não, as pessoas querem jogar esse tipo de jogo, né? Um jogo onde você tem garota de programa, pelo menos o público masculino, né? Tipo, consumo de álcool, porque é o que os caras fazem, tá ligado? Aí existe uma identificação. Mas cara, sucesso esse game, velho. Sucesso total. Essa luta é bem complicada perto do arcade, porque o Paco Louco, ele fala tipo, ah, chihuahua, sei lá, tipo, uma coisa nada a ver, tá ligado? Porque a arena, perto da arena do arcade, é muito menor, tá? O Paco Louco no arcade tá bem mais longe do que aqui. E os tiros dele, sei lá, cercam demais. Esse aqui é um boss que é igual o Gridman. Ai, eu esqueci, mano. Eu achei que ele ia puxar a arma dele direto pra baixo. Eu esqueci que ele faz por etapas. Mas é muito melhor você ficar no meio do que nas pontas. E aí ele faz uma referência aí ao Exterminador do Futuro, né? Mandando um hasta la vista. Ele fala hasta la, bye bye. Como ele é meio bobo, tá ligado? Parece que ele é meio bobão. Ele fala hasta la bye bye, ao invés de hasta la vista, baby. E vamos pro Sir Richard Rosé, aquele safado. Adorava essa cena quando era criança. Blabum. Vamos nessa. Sir Richard Rosé, agora sim, bora meter tiro no burguesinho safado. Ah, eu errei. Consegui consertar. Beleza. Aquela parte é muito melhor se você dá um slide do que pular. Porque vem tiro de cima também, então se você pular é quase morte. Tanto é que eu rebolei ali pra, tipo, cair no tempo certo, no lugar certo pra poder dar o slide. E tomar cuidado com essas bombas que explodem no impacto, porque se você avançar sem perceber elas, era uma vez. Bora fazer um parkour aqui no varal dos caras. Boa! Ai, beleza. E foi metade da tela. No arcade, ele passa de tela de um jeito bem mais legal. Ele sobe numa roda d'água gigante, que é bem visualmente bem legal. Mas, de novo, faz uma puta falta aqui. Seria legal se tivesse. Tem uma vidinha aqui, muito bom, vou precisar dela. E se eu ficar quieto nessa luta, galera, é porque a luta é treta mesmo. Vem tirambaço pra tudo que é lado. O Richard não é tão humilde quanto o chefe Wigwall. Tiro na burguesia. Ele fala tipo Cherry Old Chap, que eu também não lembro o que que é, mas no outro vídeo eu até posso trazer. Ai, caramba! Quase! Ah, morri. Puta, eu não queria ter morrido tão cedo, velho. Ah, não! Tem que dar cabo desses tapangas primeiro, antes de enfrentar o... Ah, morri de novo, né? Saco. Ah, não! Beleza, acho que não vem mais capanga. Agora é pedir a Deus pra ele me ajudar agora, viu? Ai. Primeiro, acabar com a varanda dele, né? Porque o safado se esconde atrás de um escudo ali, né? Que é a varandinha. Beleza, primeiro continue perdido.
Pior que assim, no arcade você volta lá no boss aqui, não, você volta no começo da fase. Eu não podia ter perdido a primeira vida tão rápido. Ok. Mas tá bom. Beleza. Vou ter que tentar me concentrar mesmo, gente, porque é tirambaço pra tudo que é lado. Ainda pra ajudar, eu tô com esse óculos maroto na cara, né? Não tô com meu óculos normal, então miopia mandou um abraço aí. Quase que eu tomei um tiro no pé. Vamos nessa. Segunda tentativa. Vai, seu safado rosinha do caramba. Ah, e aí acontece esse bug no jogo que eu não sei por que ele toca a música de vitória quando você morre a primeira vez e volta aqui no Rosé. Não me pergunte por quê, mas é um bug. E agora a gente vai ter que jogar sem música, então provavelmente eu ponho a música aí que tá faltando no de modo artificial aí, né, na edição. Beleza. Por mais que eu ainda tenha morrido cedo, a luta tá sendo até relativamente mais de boa do que da primeira vez. Só preciso manter o ritmo de matar os capangas aí. Ah, foi por pouco. Beleza, eles já pararam de mim, eu tô com as quatro, eu tô com três vidas, o que é ótimo. Ah, talvez eu coloque uma versão remixada, viu, galera? Então se já tiver tocando, não é estranho, eu gosto de remix. Eu acho que os caras pegam músicas muito boas e tipo fazem um trabalho incrível, melhorando elas ainda mais, mostrando aí que o Super Nintendo podia ter uma capacidade muito maior de som, apesar de ele já ser muito bom nisso. Aqui tem uma referência do filme do Clint. Ai, caralho! Do filme do Clint Eastwood. Então agora ele vai levantar a blusa e mostrar que ele estava usando um colete à prova de balas. Isso me trollou muito quando era criança, porque eu cheguei nessa parte com o Cormano, com uma vida, e eu não estava esperando por isso, e o safado me matou. E aí eu só fui zerar esse game depois de velho. Nossa, mas passou assim na trisca, velho, na trisca. Opa. Olê. Beleza. Salvo. Eu digo, é apenas um pouco de má sorte. Yeah! E tem uma trollada aí nesse game porque assim, você fechou o jogo, mas não vai aparecer salvamento. Não vai aparecer o videozinho deles cavalgando, indo pro pôr do sol e tal, né? Porque a Konami é dessas, né? E aí você vê em inglês safado, né? Good job, partner. Partner é tipo uma forma errada de parceiro, né? Tipo, ah, beleza, parceiro, você conseguiu, beleza. Mudar de câmera. Opa, ó quem tá aqui. Nossos amigos Esquila e Hipogrifo do último vídeo lá de explicação. Legal, galera. Foi ótimo aí a jogatina. Deu pra dar uma relaxada. Deixa eu tirar um pouco esse óculos me dá uma leve dor de cabeça. Muito melhor. Bom, povo.
Esse aí foi Sunset Riders, clássico dos clássicos, fechado no normal e hard vai ficar para uma outra oportunidade. Mas se vocês gostam aí do meu trabalho, eu tô com série aí de Castlevania. Estamos com série aí também de Goof Troop, tentando fazer aí speedrun e tentar pegar o ranking aí mundial aí na speedrun.com. Curta o meu canal aí, deixa o seu subscribe, sua inscrição. Faz muita diferença para mim. Eu vou procurar sempre trazer aí jogos antigos, de repente alguns atuais também, dependendo da limitação aí do meu hardware. Mas sempre que possível vou trazer jogos bons aí para vocês, mostrando coisas que eu me divertia quando eu era criança. Trazer aí desafios como Ghosts and Goblins, nunca lembro como que é certo o nome desse jogo. Altered Beast, vamos trazer também. Deixa aí o like se você gostou desse vídeo em específico, isso me ajuda a entender que vocês querem mais conteúdos dessa forma. Na descrição a gente vai ter aí o link para o trabalho do cara que fez a modificação desse game. Tem também as nossas redes sociais, nós estamos com uma página no Facebook e Instagram, me sigam lá. A gente sempre vai estar postando coisinhas novas aí, sempre que possível. Beleza? Do mais, meu muito obrigado a vocês. Grande beijo aí do Bodão, hein? Falou!